Tema 1209, tema 1102 de 50-90, projeto de lei Complementar de deram o governo cruel, desumano e terrível. <laughs> A ah, forma de cálculo, né? Ele tá fazendo uma narrativa. Esse nosso amigo aqui, né? Tá indignado. Flávio Luiz, é realmente são momentos difíceis, mas é isso mesmo. Tá? O tema 1209 é uma conquista, é uma luta de mais de 26 anos desde 95. Então, agora nós já estamos nos seus derradeiros finais. Mas é uma batalha que foi corrida nesse tempo. A gente precisa sempre ter, ter essa visão histórica, tá? Agora sempre é uma luta, né? O projeto de lei complementar 255 está em aberto. Nós vamos ter que se mobilizar, né? Porque se deixar como está, realmente é uma regra cruel, desumana e terrível. Tá? governo E não tenho dúvida de dizer também que esse governo é cruel é desumano e é terrível, pelas, não, não só pela reforma da Previdência, mas por todas as medidas que foram colocadas é, pelas regras é, é, implantadas a partir da reforma da Previdência no INSS. Né? Então, sempre foi colocando barreiras, obstáculos, dificultando o acesso do segurado no seu direito. Essa aqui é a, lo a, lo a lógica do INSS, já era essa mas ganhou muita vazão agora com o governo Bolsonaro. Então, imagine que nós temos aí agora o calote do precatório. O calote do precatório significa que o INSS agora não tem pressa nenhuma, tanto que nós estamos com uma fila de quase 2 milhões de pedidos que estão lá sem despacho. Ele não está nem aí, porque quanto mais demorar, mais valores atrasados vai ter e esses valores vão entrar em precatório que vai entrar no calote que pode ser parcelado em até 10 vezes. Ou seja, ele perdeu a pressa. E isso com certeza, esse calote precatório dá esse reflexo e vamos enfrentar ainda muito mais dificuldades e barreiras de benefícios que vão ser indeferidos porque o INSS agora ele ganha com o tempo. O tempo beneficia ele. Então, quanto mais ele retardar o despacho, mais ele negar os processos, vai fazer com que essa bola seja jogada lá para frente de forma, de forma infinita. As pessoas vão morrer e não vão receber os precatórios. Então, isso tudo é cruel, desumano e terrível. E foi foi elaborada, foi entabulada por esse governo tá? para exatamente fazer sobrar mais dinheiro. Para eles poderem utilizar agora, na época da eleição, nas chamadas verbas secretas, ah, nas verbas secretas, que eles, que eles não mostram para onde que vai o dinheiro, e para o fundo eleitoral, que triplicou de valor comparando com os anos anteriores. Então, é ali onde está o dinheiro que deveria estar pagando os precatórios e deveria estar exatamente. É, é, alimentando que tivesse mais funcionários que isso ele não fez então ele quer sucatear o INSS né? então não foi feito concurso não foi feito um, uma administração e vamos viver momentos difíceis aí pelos próximos anos daí maior a importância de que você planeje a sua aposentadoria porque como eu falei a sua previdência, a sua organização não depende do INSS depende de você se você deixar na mão do INSS, o que vai acontecer? Você está destinado a chegar em salário mínimo, que é, o que é o sonho do INSS, é pagar salário mínimo para todo mundo. Né? Embora a regra seja para você trabalhar mais, contribuir mais e ganhar menos. Muito grave essa situação. E, Flávio, é isso mesmo. Vamos, vamos nos mobilizar para alterar naquilo que a gente pode, principalmente em relação ao Projeto de Lei Complementar 245, tá? Muito grato, Flávio, pela sua participação. E se você está chegando no canal agora, você não é inscrito no canal, então se inscreve no canal e já manda sua dúvida através do link aqui abaixo do atendimento digital, usando esse telefone aqui. Ó, tá? E aí o que acontece? Você envia sua dúvida, você sai da dúvida e entra na clareza, que é muito importante. Não fique por fora, fique por dentro. Não fique no escuro, fique na luz tenha clareza da sua realidade e tome as melhores decisões. E olha, é muito importante você tomar as decisões agora para ter a sua aposentadoria dos sonhos, o melhor benefício lá no futuro. Fico aguardando seu contato e a gente sempre se encontra no próximo vídeo.